pego o final das palavras do professor para meu encerramento do jornal, quando ele exalta o cumprimento da lei, cumprir a lei. Realmente, eu sempre tenho dito aqui que a liberdade, ela é um paradoxo, porque ela presume uma servidão. A liberdade presume uma escravidão. Você é livre se você for escravo da lei. A lei é o império da própria liberdade. Por isso que eu quero fechar aqui, eu assisti todo a entrevista do juiz Moro. Tenho grande admiração por ele. Mudou. Esse homem vai ser o eterno exemplo da mudança. Imagino eu, torço eu, da estrutura corrupta do Estado brasileiro. Ele e o Joaquim Barbosa, eles mudaram completamente e botou nego grosso dentro da cadeia. Mas ele é um juiz. Mais do que nunca tem que cumprir a lei. E ele vacilou algumas vezes em algumas declarações de prisão preventiva que foram revogadas no tribunal, mas principalmente naquele momento em que ele se exalta tanto, de divulgar a conversa telefônica do Lula com a Dilma, a famosa quebra do sigilo telefônico. Porque isso é um ponto fundamental nas liberdades humanas. Se o juiz declara a quebra do sigilo telefônico de um cidadão, porque ele está sendo, tendo a vida apurada criminalmente num processo, é preciso ter toda a cautela com essa quebra de sigilo telefônico. Porque não é só a fala do pretenso criminoso que vai ser ouvida por tira, por polícia, por juízes, por escrivães, por escreventes, etc. Também as pessoas que ligarem e o que disserem serão objeto de recepção por parte das pessoas que estão atuando nesta quebra de sigilo telefônico. Por isso que a lei, que a gente tem que respeitar, desde a Constituição até a lei infraconstitucional, tem toda a cautela com a quebra do sigilo telefônico. Diz lá a Constituição, no artigo 5º, inciso 12, que é inviolável o sigilo de correspondência, de comunicações telegráficas, de dados e telefônicos, dizendo o seguinte: salvo no último caso, por ordem judicial, nas hipóteses e na forma que a lei estabelecer e para fins de investigação criminal ou processo penal. Na forma que a lei estabelecer, ressalva a Constituição. E o que é que a lei estabelece? É uma lei de 96 que regulou essa questão. E no artigo 8º dessa lei diz o seguinte: a interceptação de comunicação telefônica de qualquer natureza ocorrerá, evidente que depois de determinado pelo juiz e a pedido da autoridade, essa interceptação ocorrerá em autos apartados. Não pode ser no processo investigatório, tem que ser em autos apartados. Apensados aos autos do inquérito ou do processo. E ali a lei ressalva, preservando-se o sigilo das diligências, gravações e transcrições telefônicas. Quer dizer, são autos apartados, fechados, lacrados. É o que diz a lei. O juiz não tem que cumprir essa lei? Como pode soltar para a imprensa algo que a lei proíbe? Essa é uma questão fundamental. Porque não é pelo fato de que o povo aplaudiu aquela divulgação, a gente soubemos de uma conversa íntima entre uma presidente e um vice-presidente. Não é. O Estado, a liberdade,
que obriga o respeito à lei, diz o seguinte: você não pode aplicar o fim do Estado como princípio para tudo. O fim justifica os meios. Mas isso é autoritarismo, isso é o nazismo. A Segunda Guerra Mundial, o Auschwitz, explicava, eram os fins justificando os meios do nazismo. Nós não podemos aceitar isso no mundo moderno. Aliás, meu grande professor de teoria geral do Estado escreveu um livro cujo título é O Estado é Meio e Não Fim. Bom dia, São Paulo. Bom dia, Brasil.